is collecting these magazines. Essas revistas que vêm um por mês. Let me see the cover, Kai, of the magazine. Let me see the magazine cover. Tá vendo? Essa é do estado de Illinois. Todo mês chega duas revistas. Aí vem o mapa do estado. Chica, go, go, go! O mapa do estado com as rodovias, todos os símbolos do estado. Bem legal. Aí vem a revista com histórias, história do estado, atividades. Né, Caio? Nossa, se tivesse uma coisa dessa aí no Brasil, eu ia comprar. Pra aprender sobre cada estado do Brasil. What's the next question, Kai? What is the highest point in Illinois? Qual o ponto mais alto de Illinois? Como é que acha, Kai? It is in this. How do you pronounce that? Oh, geography. Check the geography. Tá vendo? Aí vem aqui, geografia. Highest point, Charles Mount. How do you spell Charles? Just copy from there. Cidades principais, as pessoas famosas que são de lá, tá vendo a geografia, a história do estado, fatos, os símbolos, a flor que é o símbolo do estado, o passarinho, a árvore, o inseto, o animal, bem legal. Ok, dá tchau tchau pro vovô Talib e vovó Leoni e vovô Alfredo e seus titios do Brasil. Tchau, tchau! Joga um beijo.